Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje, como prometido, eu vou fazer um vídeo de slime que eu falei pra vocês. Se você não assistiu o vídeo anterior, corre lá, ative o sininho de notificação, deixe seu like e se inscreva no canal. Bora pro vídeo? Pra fazer esse slime, você vai precisar de cola branca, ativador, que é a mesma coisa de água boricada com bicarbonato de sódio, glitter e tinta opcional. Bora pro vídeo? Pra fazer, você vai precisar de um recipiente e uma colher. Aí você pega e coloca a cola no recipiente. Aí você vai pegar a cola, a tinta e vai colocar a tinta. Você coloca o tanto que você quiser. E o tanto de cola que você colocar é o tanto que você quer. Você coloca o tanto que você quer de cola. Você pega e mistura. Eu quero mais escuro, gente, então eu vou colocar mais. É tanto de tinta também que você colocar. Aí você tem que misturar bem pra ficar bem bonito esse slime. Ficou dessa cor, ó. Acho que tá bom. Agora eu vou colocar o glitter. Mistura. Fica desse jeito. Agora eu vou colocar no ativador. Eu coloquei numa seringa. E o tanto de ativador que você colocar, você não pode colocar muito ativador, porque senão ela fica muito dura, muito dura. Então também você tem que colocar aos poucos. Misture bem, porque ó, a minha também, ó, já tá dando ponto, tá ficando um ponto bom pra você já mexer na mão. Aí você tem que colocar aos poucos, porque ela vai ficar muito dura, que nem pedra. E também você tem que misturar bem, porque às vezes ela já tá pegando ponto, você coloca muito ativador até quando você termina, ela fica um pouco dura e ela fica com excesso de, como se fosse água em volta do ativador. Misturar bem. Ó, tá ficando uma textura. Daí você tem que colocar muito aos poucos. E é bem pouquinho ativador. Não é muito, não. Bem pouquinho. Quando estiver nesse ponto, olha, você já pode colocar ela numa mesa, assim. E você mistura com a mão. Já tá desgrudando na mesa. Senão já tá desgrudando da mão. Pra perceber. Começando a desgrudar. E
como eu falei, né? Se você colocar no liquidificador, ela pode ficar muito dura. Dura igual pedra, sabe? Como ela tá ficando muito boa. É sempre bom você raspar, pegar ela, a que ficou no pote, porque né, você não vai gastar com cola. Daí vai ficar ruim pra você. Pegando os potes. Já tirei do pote, agora eu vou fazer clique. Tchau, até o próximo vídeo! E não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para você não perder nenhum vídeo. Tchau, beijo!